O projeto Mais Cultura e Turismo do Governo do Estado apresentou na Praça Nauro Machado o Bumba Meu Boi de Maracanã, no sotaque de matraca. Confira. Estrela d'alva, é bom te ver de novo. O efeito que faz sobre o couro do meu touro. Lanças as luas prateada, é brilha a estrela d'alva sobre o batalhão de ouro. Lanças as luas prateada.